noite, meus amiguinhos do YouTube! Pessoal, comprei uma guitarra nova. É, não é nova. É velha. Mas como? Eu comprei, é uma guitarra nova. Por que que eu comprei essa guitarra? Pelo seguinte motivo. É uma Condor, ela tem aquele uma corzinha creme que lembra aquela guitarra do Holmsteen. Eu deixei essa guitarra para comprei essa guitarra para deixá-la na igreja. Porque às vezes acontece da minha esposa ir para casa da mãe dela, demora para chegar, eu tenho que ir de moto, fico meio preocupado em botar um bag nas costas. Se eu caio e ralo a moto, tudo bem. Agora você imagina se quebra uma guitarra, né? Então essa aqui vai ficar na igreja. É, os captadores dela não são lá muito bem, bom. Mas eu tenho um captador Fender single coil. Eu não tenho nenhuma guitarra com single amplet. O original dessa Fender aqui. Então, eu vou colocar nela. Eu vou mostrar ela para vocês. E eu confesso que eu acho ela muito bem feita, muito bem acabada. Tá? Vamos dar uma olhadinha nela. Pessoal, tá aí. Guitarrinha da Condor, uma Strato muito simpática, gostei muito da guitarra, achei que ela tem um acabamento bonito no headstock, envernizado. As guitarras da Condor tem um acabamento, né? Acho que não vem mais pro Brasil, não fabrica, tem um acabamento muito bem feito. Escala parece ser de rosewood, corpo reza a lenda que é basswood, eu acho uma guitarra muito bem acabada. E os captadores, embora eu acho que não sejam de Alnico, mas você percebe que eles têm até eles não, os polos diferenciados, entendeu? Então, e tem um timbrezinho bacana mesmo. Então vamos trocar as cordas e dar um talento. Então, pessoal, pelo que vocês estão vendo aqui no vídeo, ela é uma guitarra que ela está até que bem conservada, né? Eu acredito que ela deve ter tomado um tombo, que eu vou mostrar para vocês onde fica o... A roldana da correia, da parte de baixo, ela tá afundada. Então eu vou dar uma olhadinha ali certinho, não dá pra ver aqui, mas as cordas aí, ó, não existe mais corda nela, tem essa sujeira aqui. Então eu vou dar uma desmontada nela, né? Geral, vou desmontar tudo e vamos dar aquele talento nessa guitarrinha aí. Ó, bem aí, ó, tô ouvindo barulho, dá pra ver que ele... Ela caiu e tá solto, mas é só apertar. Pessoal, para o vídeo não ficar muito longo, eu vou tirar as cordas dela, desmontar corpo, braço, provavelmente parte elétrica também, e a gente já volta daqui a pouco, tá bom? Pessoal, então eu já tirei as cordas, né? Tudo bonitinho. E aqui, ó, você percebe que eles fizeram um negócio como aquele... Aqui tem um calço, né? E aqui eles fizeram esse furo e esse furo aqui que atravessa o corpo também. Eu acho... Eita, mas caiu tudo aqui. Eu acho que eles iam fazer tipo aquele... Acho que é tilt da Fender, né? Edição se encontrar, eu vou colocar aqui. Que é pra você ajustar a inclinação do braço. Mas não colocaram. Ah, é aqui é daquele jeito, né? Daqui... Vai de qualquer jeito mesmo... Ah, guitarra de madeira, não é compensado, né? Aqui ele tem esse jeito aqui, é rebarba de acabamento que foi feito na pedra, provavelmente, né? E outra coisa que eu não sei, no celular vai dar pra ver, mas você percebe que aqui onde tá esse... Ele tem uns riscos, então é polido bem nas coxas mesmo, né? É esse detalhe. Ó, aqui acho que não foi nem pintado. Ó, vamos ver. Acho que não foi pintado. Não, dá pause. É, ó. Aqui foi cortado na pedra, provavelmente. Né? De qualquer jeito mesmo. E aqui é a parte de trás, né? Outra coisa interessante também. Tirei o braço, né? Atrás do braço não tem nada escrito, nenhum problema. Só quando é Fender que tem. O modelo dela, RX20. Está racha qualquer nota, né, mãe? Agora, se vocês olharem aqui, vocês vão perceber que essa parte aqui de cima da madeira é maior do que essa aqui no cantinho.
Ou seja, faltou eles fazerem um chanfro mais bonitinho, né? Você pode ver que o nut está alinhado com o traste, né? Mas você pode perceber que esse cantinho aqui, ele é maior do que esse. Acho que 1 ou 2 milímetros, mais ou menos. Então, faltou aquele carinho no chanfro, né? Mas está ótimo! Pessoal, montei o escudo dela. Para ser aquele Guitar Polish, que é um produto maravilhoso. O jack estava com um pouquinho de mau contato. Joguei ele para contato. Apertei para a porquinha do jack. Joguei ele para contato em tudo. Certo? Agora eu vou colocar o braço. Eu tinha colocado o braço já, mas eu tive que tirar de novo, porque eu comprei isso daqui, ó. São os strap locks. Eu tenho a correia que fica na igreja com o strap lock. Então, as minhas guitarras tudo tem strap lock. Ó. Aqui. Essa aqui. Você tem uma só? Não adianta, né? As minhas correias nunca caíram. Aqui as molas estão daquele jeito. Mas eu não vou usar a alavanca nela. Porque senão eu sei que eu tenho que trocar essas molas. Agora eu vou montar o braço e botar as cordas. Então, pessoal, como eu quero registrar todos os momentos, ó. Hidratei a escala dela, ó. Um óleo de limão. Óleo de limão é um produto que vende na internet pra guitarra, viu, pessoal? Não vai espremer limão aí não, hein? Que não vai dar certo. Aí eu vou colocar cordas, aí a única coisa que eu preciso fazer é o jack. Inverti o fio. Então, quando eu coloco a mão na ponte, ela faz barulho. Quando eu tiro, ela aterra. Só inverter. Agora vamos colocar as cordas. Aí, pessoal, a guitarra está pronta. Afinada. Regulagem de oitava. Escala hidratada. Olha lá, tá prontinha. Limpa, bonita e zerada. Mas ainda não está pronta. Porque me deu uns 5 minutos, eu tenho essa Fender aqui, certo? E como vocês podem ver, ela tem 2 singles e um humbucker. Os captadores dela são o Fender Custom Shop 50 e o humbucker da ponte é um Seymour Duncan JB. Já que eu estou mexendo nessa guitarra, o que farei eu? Pegarei esse captador de ponte, que é o Fender original, um Fender Custom Shop, dessa guitarra, e vou colocar aqui na ponte. E aí o próximo vídeo que eu vou postar aqui no canal, vocês fiquem ligadinhos, vai ser um comparativo de timbres com esses dois, que eu vou fazer essa gravação antes de trocar, né? Bora lá! Aqui, meus amiguinhos do YouTube! Sai esse captador da Condor e entra esse captador da Fender Custom Shop 1950 na ponte, que eu tinha esse captador guardado há anos, desde que eu comprei ela, e coloquei. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês, os captadores da Condor não são muito ruins, não. Você pode ver que ele é até balanceado, não é aqueles captador vagabundinho, tudo igualzinho, tudo planinho, entendeu? Eles tiveram uma certa preocupação. E no, os Custom Shop 1950, com esses modelos, eles são muito agudos, pessoal, muito. Então, no começo, eu achei, putz, grilho, ficou muito esquisito, muito estralado. Acho que eu prefiro o outro. Só que depois, com mais calma, eu percebi que ele, o Fender tem uma definição melhor. Ele não embola tanto. Então, realmente, Fender é Fender. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. A guitarra ficou muito top. E agora, vamos ouvir um sonzinho dela. Obrigado, deixe seu like. Tchau, tchau. Thank you.